Eita, Jesus! Olha, o velho acordou o café da manhã dele, o que é? Ó, é a panelada com farinha de polpa. Aí mamãe botou um babador nele pra ele não se sujar pra nós ir pro centro histórico de São Luís. Ele come se sujar todo. Não, eu não acredito não, mamãe. Agora tem que comprar os babadores lá na rua pra Ah, lá. velho, cara de chibaba. Papai, agora isso aí no café da manhã, pra quem tem diabetes, com farinha de polpa, panelada, você acha que dá certo? Dá. Dá! Ah! Mulher, esse velho. Você acordou agora, foi? Foi, dormiu até agora, aí olha pra mim, não dormiu um pingo. Não, não acredito. Não deixou eu dormir, roncando, parece um trator. Como é que ele faz? Aí. Quem pouca rouca é você. Olha. Peia. Papai, isso não dá certo, não. Estamos todos prontos para partir pro centro histórico, né, mamãe? Eita, velho animado. Cadê o óculos, gato da balada? Bota aí. Ah, véia safadinha, viu? Bora, querido, levanta. Eu não vou levantar da minha rede pra canto nenhum. Papai, não me faça raiva. O senhor já não quis ir pra festa. O senhor não quis ir ontem pro circo, levante, bora. Ou nada. Bora, papai. Ou não. Ele deu R$100, bora. Eu me dê. Tá aqui, no meu bolso, levante. Olha que negócio de homem de Olha, homem. levante. Olha, mamãe, esse velho agora só quer sair se for com dinheiro na frente. Certo, tá? É ele. É, né? Bora, levanta. Tá esperando Mas dinheiro. não é isso aí não. Tá aqui, ó. Bora, querido. Pega. Agora levanta aí, ó. Tem mais de 100. Fica bonzinho. Olha a mulher, o velho deitado não queria levantar de jeito nenhum. É. Ele vai nem que tu não queira, velho. Ei, meu amor, me dê, era só pra gravar o vídeo, me dê. Me dê, papai. Me dê. Me dê. Não, você me deu pronto. Não, papai, me dê. Olha, você, negócio é negócio. Não, papai. Põe teu voto pra minha rede. Não, papai. Pois é, mas ele deu isso aí, agora não quer dar mais. Vai embora, passa a perna pra cá. Deixa ele pagar o almoço hoje.